having a seizure. Pode ser imprevisível. I'm not sure what that is. Pouco convencional. Às vezes irritante. He'd be dead by now if you had a trach instead of an iron lung. Às vezes gratificante. God bless you, Dr. Murphy. Okay, thank you. A medicina não é uma ciência exata. You can't expect to be perfect. As pessoas também não. You're a great doctor. Even after my earlier mistake? The Good Doctor. Nova temporada. Terça, 4 às 10 da noite. No AXN.